Desde 2006, a Série B ela é disputada no formato de pontos corridos, turno e retorno, 20 equipes. Levando isso em consideração, eu fiz um levantamento bem legal. Ou seja, se formos contabilizar aí de 2006 até agora, temos algo próximo aí de 80 times que conquistaram os acessos. Mas se formos levar em consideração os treinadores que estavam à frente dessas equipes. Pois é, fui atrás, levantei os dados para trazer aqui para vocês quem foram os treinadores que conquistaram acessos. E quem são os treinadores reis do acesso, vamos dizer assim? Ou seja, o diretor de futebol do seu time aí, quando estiver montando o elenco para a Série B, não pode pelo menos deixar de pensar nesses nomes. Então vou trazer tudinho aqui para vocês em dados. Ah, e por mais que às vezes você não goste do treinador, aí, meus amigos, você vai brigar com os números. E você vai ver, os tops vão te surpreender. Fala galera, beleza? Antes de nós darmos início, então, já deixa aí a sua curtida, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para ficar por dentro de todos os nossos conteúdos. Eu me chamo Fernando Bastos, eu falo aqui do Tabela 1, falamos sobre o futebol brasileiro de uma forma alternativa. Então não deixem de acompanhar o nosso trabalho, que mudou um pouquinho o formato e eu garanto, mudou para melhor. Então não deixem de acompanhar o nosso trabalho. São aí vários vídeos semanais. Então vamos falar sobre os treinadores que conquistaram os acessos nos seus respectivos times. Se formos pegar então a era dos pontos corridos de 2006 até o atual momento, temos algo aí próximo então de 80 times que conquistaram acesso. E então, 80 nomes à frente desses times. É mais ou menos, né? Um ou outro ali conseguiu mais acessos. No total aí são algo próximo de 60 treinadores diferentes. Inclusive, com um acesso poderia levantar uma lista aqui imensa. Por exemplo, os treinadores que estavam à frente ali dos times em 2023 foram treinadores que nunca haviam conquistado o acesso. Por exemplo, o Léo Condé com o Vitória, o Jair Ventura com o Atlético Goianiense, Cláudio Tencati com o Criciúma e o Thiago Carpini com o Juventude. Foram treinadores ali que conquistaram seus primeiros acessos na Série B para a Série A. E podemos citar outros grandes nomes aqui, por exemplo, como Lever Cup, próprio Hélio dos Anjos. Ah, mas o Hélio dos Anjos tem mais de um acesso? Tá, mas nós estamos levando em consideração os pontos corridos. Ele tem um título antes dos pontos corridos e tem um acesso na era dos pontos corridos. E eu vou deixar nas descrições aí a lista dos treinadores que conquistaram um acesso, combinado? Então vamos começar falando dos que conquistaram dois acessos para mais. E aí a gente chega nos tops, combinado? Então vamos lá, treinadores que conquistaram dois acessos da Série B para a Série A. Vamos começar então com ele, né? Givanildo Oliveira, um dos maiores treinadores da história do futebol brasileiro, considerado o rei do acesso, né? O cara tem cinco acessos da B para A e um da C para a B, e também tem títulos da Série B. Tem título com o Paysandu em 2001 e também tem título com o América Mineiro em 97. Mas na era dos pontos corridos, Givanildo Oliveira tem dois acessos. Temos também o Vadão, né, que passou pelo Guarani, infelizmente já nos deixou, Vadão veio a falecer. Temos o Márcio Araújo com dois acessos. Temos o Claudinei Oliveira, que também já conquistou aí dois acessos. Temos o Eduardo Barroca, que também já conquistou dois acessos. Marcelo Cabo, inclusive está na Série B também em 2024, conquistou dois acessos. Gilson Kleina, dois acessos. Paulo César Guzmão, dois acessos. E Ney Franco com dois acessos. Então esses são os nove treinadores que têm dois acessos da Série B
para a Série A em suas carreiras. Precisamos falar dos reis do acesso e elegermos quem é o melhor treinador da Série B na história dos pontos corridos. E é composto por um grupo de 4 treinadores. Para a dinâmica ficar mais legal, eu fiz um ranking. Como é o ranking aqui, né? Dos 4 melhores, então, treinadores do acesso. Podemos dizer assim, né? Então vamos lá. Na quarta colocação, eu vou dar essa posição para o Geninho, tá? O treinador Geninho conquistou aí 3 acessos, né? A maioria deles ali comandando o time do Avaí. O Geninho esteve em 10 edições das 19, né? Na era dos pontos corridos. E ele conquistou o acesso em 2013 com o time do Sport, se eu não me engano, foi terceiro colocado. 2014 com o time do Avaí, quarto colocado. E 2018 ele foi o terceiro colocado também com o time do Avaí. No total ele tem 181 jogos comandando times aí da Série B e um aproveitamento de 50,09%. Esse é o professor Geninho, que inclusive eu tenho sentido falta dele comandando aí a Série B com mais eficácia, né? Se podemos dizer assim, tendo mais oportunidades em times mais bem montados e estruturados para ele realizar aí um bom trabalho. Então, Geninho é o nosso quarto colocado. O nosso top 3, então, terceira colocação, eu vou dar para ele Guto Ferreira. O Guto Ferreira que por último passou aí pelo time do Sport, que tentou fazer com que ele refizesse, né, a trajetória de 2019. Guto já disputou 8 Série Bs comandando aí os times e tem 3 acessos. 2014, ele ficou na segunda colocação. 2014 com a Ponte Preta, tá? 2016 foi o quarto colocado com o Bahia, quando o Bahia busca ele lá na Chapecoense, que inclusive ele chega ao auge ali, e inclusive tem o apelido de Gordiola, muito carinho ali da torcida baiana. Então ele vai e conquista o acesso, pega ali a última vaga, 2016. E em 2019, ele fica na segunda colocação com o time do Sport. Naquela época, fez sim uma grande temporada, inclusive emplacou na época o Guilherme, que em 2024 está no Santos, como artilheiro da competição. E o Guto tem ali 171 jogos no total, comandando times na Série B. E um aproveitamento de 57,69%. Então, a terceira colocação no ranking tabela 1 aqui vai para o Guto Ferreira. Então, não tem como, por exemplo, toda a Série B, ou quando cai algum treinador ou outro, o Guto Ferreira não está no radar. A verdade é que ele não vem, né, fazendo aí sim um grande trabalho, mas sempre vem sendo especulado e já torcer para ele aí fazer um grande trabalho. E agora o nosso vice, né? Quem é o nosso segundo colocado? Segunda colocação eu deixei aí para o professor Jorginho, tá? O Jorginho que em 2024 está no Coritiba. Uma curiosidade do Jorginho é a seguinte: o Jorginho na era dos pontos corridos, ele disputou aí 4 Série Bs, contando com a 2024. As outras 3 que ele estava à frente dos times, ele conseguiu acesso. Então ele praticamente tem 100% de aproveitamento, né? E se em 2024 ele conseguiu acesso, então, aí sim, né, fecha aí com chave de ouro, né, se tornar aí um dos maiores reis do acesso da Série B. Ele tem 4 Série Bs disputadas, contando com a de 2024 que ele está à frente do Coritiba, e ele tem 3 acessos. 2016, ele conquistou o acesso na segunda colocação com o time do Vasco da Gama, né? Então foi o segundo colocado. Em 2019, com o Coxa, né, ele conquistou ali a terceira colocação. E em 2022, ele ficou na quarta colocação com o Vasco da Gama. O torcedor do Vasco vai lembrar, né, da famosa Batalha de Itu. Pela primeira vez na história da Série B, nós tivemos ali praticamente uma final, né? O Ituano contra o Vasco, justamente para conseguir a quarta vaga. Quem vencesse ficaria com a quarta vaga. E lá estava o Jorginho comandando o time do Vasco da Gama. Então o professor tem aí 3 acessos em 4 Série Bs disputadas, sendo que uma ainda está em andamento quando eu estou fazendo esse vídeo. Inclusive, se você está assistindo esse vídeo depois, né, da Série B aí, deixe aí nos comentários quais foram os treinadores que conquistaram o acesso. Voltando aqui para o Jorginho, Jorginho tem 89 jogos na Série B e um aproveitamento de 57,67%. Então o Jorginho é o nosso segundo colocado
como top treinadores no ranking Tabela 1. E o grande campeão, considerado aí o rei do acesso, é ele, Enderson Moreira. Uma curiosidade para vocês, o Enderson esteve à frente em 9 Série Bs, por times diferentes, né? E o Enderson, todas as vezes que conquistou o acesso, foi sendo campeão. É tipo assim, ó, não, eu até conquisto o acesso, mas eu quero ser campeão. E foi essa a trajetória do Enderson Moreira. Por 3 oportunidades, quando ele conquistou o acesso, foi sendo campeão. Em 2012, ele foi campeão com o Goiás Esporte Clube, né? Primeiro colocado ali. Em 2017, ele subiu com o América Mineiro, sendo campeão. E em 2021, ele subiu com o Botafogo. Então, esses foram os títulos, né? Do Enderson Moreira comandando os times da Série B. No total, o Enderson tem 188 jogos à frente da Série B. Vale destacar que ele ainda está na Série B 2024, né, comandando o time do Avaí. Mas nesses 188 jogos e 94 vitórias, 51 empates e 43 derrotas, ele tem aí um aproveitamento de 59,04% de aproveitamento. Saldo de gols positivo, um ótimo treinador. Sei que a torcida do Sport tem algumas rusgas com ele, porque de certa forma ele perdeu, né, a mão ali no trabalho no segundo turno da Série B 2023 e não conseguiu, né, que o Sport chegasse ao acesso. Mas contra números não há argumentos, né? Os números do Enderson Moreira prova-se por si só. Então não tem como, por exemplo, um time que pensa em acesso da Série B ou para a Série A, pelo menos não pensar no nome do Enderson Moreira para comandar a sua equipe. Então o Enderson Moreira é o rei do acesso dos pontos corridos. E aí, pessoal, curtiu? Gostam desse tipo de conteúdos? Conteúdos mais históricos, né? Falando aí das nossas divisões, do nosso futebol brasileiro. Tem algum conteúdo que você quer que eu traga aqui? Deixe aí nos comentários. Ajude aí o nosso canal a crescer. Vamos crescer juntos. Você pode também estar nos seguindo, né, nas nossas redes sociais e também curtindo aqui esse vídeo, que você ajuda bastante. Por exemplo, o YouTube nos recomendar, se inscrever no canal, ativar o sininho para ficar por dentro de cada conteúdo que postarmos por aqui. Eu me chamo Fernando Bastos, eu falo aqui do Tabela 1, conto com vocês para crescermos juntos. Um abraço e até o próximo vídeo.